chegou na moral da paz, hein? Vem, pensa que é, aqui era soft. Bom, eu mostrei pra vocês semana passada, ou retrasada, não me lembro, um pouco da loja Avengers, que essa loja aqui tem de tudo, cara. Tem os mini super-heróis, tem relógio, tem pulseira, produtos de informática. E tem uma coisa que me chamou muito a atenção quando eu passei aqui pela primeira vez e conheci a loja. Eu já te contei essa história, né, Cadu? Mas vou repetir. Cara, essa loja me chamou a atenção as armas, que são de airsoft. Primeiro, eu sou leigo, não entendo nada. Bom tê-lo aqui no Na Moral, Cadu, de novo. Explica pra quem tá em casa o que é o airsoft. Airsoft tem crescido muito, né, Detão? Airsoft aí na Baixada, principalmente, tá uma febre muito grande aqui. E o pessoal gosta bastante, porque tem gente que compra pra brincar em casa, tem gente que compra pra batalha mesmo, time contra time, né? Tipo um paintball, mas só que uma outra modalidade. Eu ia te perguntar isso, existe uma quadra? Como é que funciona se é tipo um paintball? São campos, né? Aqui na Baixada tem alguns campos, né? E a gente costuma indicar pra quem pergunta até, tem ali na Arena 13, tem no próprio Falcão, tem na Chácara do Mosteiro, São Vicente. Então tá crescendo muito. Cubatão também abriu um campo. Olha, que legal. Guarujá. Então, vamos armar uma matéria num desses aí, você consegue? Vamos, consigo, pô. A gente fala com os grupos, a gente vai lá e filma o pessoal brincando. É muito legal, cara. É um esporte muito saudável aí. A gente tem vários modelos, se você olhar ali, ó. Tem desde sniper até pistola. Olha isso aqui, cara. Que demais. Esse é muito bacana. A gente também... Essa de madeira, ela é uma carabina, né? Uma carabina de chumbinho que a gente também tem aqui. E aí tem de arma de chumbinho, é isso? Isso aí, é essa mesmo. E aí a gente tem de 4.5, de 5.5 e de 6 mm. Isso aí é o diâmetro do chumbinho. O diâmetro do chumbinho, é isso aí. E a Airsoft, elas são bem potentes. A gente trabalha com elétrica e spring, né? Qual a diferença entre elas? A diferença é que a spring é ação de mola. Cada tiro você tem que engatilhar. E a elétrica você só coloca a bateria e já sai atirando. Ah, e aí não interrompe, você dá quantos tiros? Até acabar a bateria? Até acabar as bolinhas. Você já brincou disso? Eu já brinquei, é muito legal, cara. É bem divertido. A adrenalina vai a mil, cara. E parece real, né? Pelo aspecto tudo, parece que você tá no meio de um combate. Eu tô vendo que você tá com... Como é que é o nome? É um arco? Um arco e flecha. Esse é um arco composto, né? Ele tem a carretilha, ele é muito bom também, tem 25 libras. A gente já chegou a ter arco aqui até de 80 libras. A gente tem besta, belestra, então balestra. Então a gente tem uma variedade bem grande aí, né? E a besta a gente já chegou a ter de 150 libras, cara. É muito forte. 150 libras é a potência. Qual a distância que vai? Puta, vai muito longe. Ó, pra você ter ideia, eu vou falar desse sniper aqui. Esse daí a gente é medido por FPS. Esse aqui ele deve ter uns 450 FPS. Daqui onde a gente tá, o pessoal não vai ter noção por eu falar Riachuelo. Chega lá com precisão, dá uns 60 metros aí. Que isso, cara. Então ele é muito bom, cara. A gente tá com uns equipamentos muito fortes aqui. Pessoal que gosta do esporte, aqui é o lugar certo. Então aí saem os meninos aqui de Santos, gerando emprego na cidade. E a loja é muito legal, tem tudo de informática, tudo que você precisar. Passa aqui, sonzinho. Ah, tem de tudo. Tem passa tudo aqui pra dar uma olhada. Endereço, repete aí pra galera. Avenida São Francisco, número 109, loja 29, centro de Santos. É, não percam. Valeu, galera. Segue o Na Moral. Valeu. Da paz.